Tá chegando o dia que eu vou sumir da vida de cada um de vocês. Talvez alguns sintam minha falta, talvez outros nem percebam. E tá tudo bem. A vida segue como sempre seguiu. Mas antes de ir eu só queria agradecer. Pelos momentos, pelas risadas. Pelas conversas que ficaram no meio do caminho. Cada um de vocês deixou uma marca em mim. E de alguma forma espero ter deixado algo em vocês também. Não queria que fosse assim. Mas às vezes a gente precisa partir. Não porque quer, mas porque simplesmente não há outro caminho. Sei que com o tempo, minha presença vai virar lembrança. E depois talvez nem isso. Mas por favor, se um dia eu passar pela sua mente, lembre-se de mim com carinho. Sei que com o tempo a gente vira apenas um nome perdido em contatos. Uma memória que aparece de vez em quando. E tá tudo bem. Não foi uma decisão fácil. Mas é algo que preciso fazer. Cada um segue seu caminho. E o meu me leva pra longe daqui. Isso não é um adeus dramático, é só a vida, sendo a vida. Eu só queria que vocês soubessem que até o último segundo, eu me importei. Tá chegando o dia que eu vou sumir da vida de cada um de vocês. Talvez alguns sintam minha falta, talvez outros nem percebam. E tá tudo bem. A vida segue como sempre seguiu. Mas antes de ir eu só queria agradecer. Pelos momentos, pelas risadas. Pelas conversas que ficaram no meio do caminho. Cada um de vocês deixou uma marca em mim. E de alguma forma espero ter deixado algo em vocês também. Não queria que fosse assim. Mas às vezes a gente precisa partir. Não porque quer, mas porque simplesmente não há outro caminho. Sei que com o tempo, minha presença vai virar lembrança. E depois talvez nem isso. Mas por favor, se um dia eu passar pela sua mente, lembre-se de mim com carinho. Sei que com o tempo a gente vira apenas um nome perdido em contatos. Uma memória que aparece de vez em quando. E tá tudo bem. Não foi uma decisão fácil, mas é algo que preciso fazer. Cada um segue seu caminho, e o meu me leva pra longe daqui. Isso não é um adeus dramático, é só a vida, sendo a vida. Eu só queria que vocês soubessem que até o último segundo, eu me importei. Tá chegando o dia que eu vou sumir da vida de cada um de vocês. Talvez alguns sintam minha falta, talvez outros nem percebam. E tá tudo bem. A vida segue como sempre seguiu. Mas antes de ir eu só queria agradecer. Pelos momentos, pelas risadas. Pelas conversas que ficaram no meio do caminho. Cada um de vocês deixou uma marca em mim. E de alguma forma espero ter deixado algo em vocês também. Não queria que fosse assim. Mas às vezes a gente precisa partir. Não porque quer, mas porque simplesmente não há outro caminho. Sei que com o tempo, minha presença vai virar lembrança. E depois talvez nem isso. Mas por favor, se um dia eu passar pela sua mente, lembre-se de mim com carinho. Sei que com o tempo a gente vira apenas um nome perdido em contatos. Uma memória que aparece de vez em quando. E tá tudo bem. Não foi uma decisão fácil. Mas é algo que preciso fazer. Cada um segue seu caminho. E o meu me leva pra longe daqui. Isso não é um adeus dramático, é só a vida, sendo a vida. Eu só queria que vocês soubessem que até o último segundo, eu me importei. Tá chegando o dia que eu vou sumir da vida de cada um de vocês. Talvez alguns sintam minha falta, talvez outros nem percebam. E tá tudo bem. A vida segue como sempre seguiu. Mas antes de ir eu só queria agradecer. Pelos momentos, pelas risadas. Pelas conversas que ficaram no meio do caminho. Cada um de vocês deixou uma marca em mim. E de alguma forma espero ter deixado algo em vocês também. Não queria que fosse assim. Mas às vezes a gente precisa partir. Não porque quer, mas porque simplesmente não há outro caminho. Sei que com o tempo, minha presença vai virar lembrança. E depois talvez nem isso. Mas por favor, se um dia eu passar pela sua mente, lembre-se de mim com carinho. Sei que com o tempo a gente vira apenas um nome perdido em contatos. Uma memória que aparece de vez em quando. E tá tudo bem. Não foi uma decisão fácil. Mas é algo que preciso fazer.